Show, galera. Vamos lá, então. Então, pessoal, na aula passada, tá? Na aula passada, a gente tinha falado sobre o... Se não me engano, foi mutações e parte também de sistema muscular. Certo? Então hoje a gente vai estar continuando aqui. Deixa eu minimizar aqui. Parte da parte de química. Então vamos lá, galera, ó. Gaston, em sua publicação, A Formação do Espírito Científico. Contribuição para uma psicanálise do conhecimento, faz várias críticas entre o raciocínio lógico e a extrapolação da imaginação. Extrapolação da imaginação. Em um de seus exemplos, ele cita uma mistura de limalha de ferro, tá, com flor de enxofre, sendo coberta por uma terra para plantar grama. Numa mente fértil e nas devidas proporções, seria Vesúvio entrando em erupção, tá? Em para uma mente científica tentaria de simples reação exotérmica de síntese de sulfeto de ferro. Então, pessoal, vamos recordar alguns pontos aqui até antes da gente conseguir responder essas questões, né? Então, vamos lá. Primeiro item que ele já bota pra gente assim, ó, antes da gente começar o primeiro item, né? Considerando que é uma mistura de 50% de massa de limalha de ferro com 50% de massa de flor de enxofre, né? Que é o SO8, ambos podem ser separados por uma adição de sulfeto de carbono. Apenas o último é solúvel, né? Que no caso é o sulfeto de carbono. E aí ele já coloca pra gente aqui, ó. Dados, né? Da constante de Avogadro como 6,02 vezes 10^23 unidades, né? Ele também fala que o sulfeto é igual ao sulfureto, né? Mesma coisa que sulfeto. Beleza, muita informação, né, galera? E assim, essa questão aqui, particularmente, eu achei ela um pouco assim, até que específicazinha assim, né? Ficou bem parecido assim com algumas questões de química que eles colocaram, que vocês vão ver ali pra frente, da UNIRB também, né? Nesse vestibular agora novo, né? Enfim. Na A, ele já coloca aqui pra gente, ó. A mistura apresenta, né, uma quantidade de átomos de enxofre maior do que uma quantidade de átomos de ferro. Então vamos lá, pessoal, vamos entender, né? Vocês sabem que quando um átomo se junta com outro átomo, ele faz isso por meio de uma ligação. E qual que é o motivo para um átomo se ligar com outro átomo, galera? O que que motiva ele a fazer isso? É a busca por completar o octeto, tá? Então, em busca de completar esse octeto, tá? Os átomos eles acabam fazendo ligações. Essas ligações, pessoal, elas podem ser de três formas, né? Vamos lá, então. Então, vamos lá. Existem três tipos de ligações, pessoal. Temos as ligações que são as ligações iônicas. E aí, o que a ligação iônica faz, tá? A ligação iônica ela vai acontecer entre um metal e um ametal. Por que isso? Porque os metais, pessoal, eles têm uma tendência a ser positivo. E os ametais têm uma tendência a ser mais negativo. Tá? Ou seja, elementos que são negativos são aqueles que tendem a receber elétrons. E elementos positivos são aqueles que tendem a dar elétrons. Tá? Dessa forma, pessoal, uma ligação iônica é quando um átomo ele dá um elétron, e outro átomo recebe este elétron, tá? Outro ponto, essa ligação iônica ela só vai acontecer quando a gente tem um metal se ligando com um ametal. E aí vamos lembrar o seguinte, ó, lá na tabela periódica, né? Na tabela periódica, pessoal, inclusive na prova de vocês vai ter uma, tá? Fiquem espertos quanto ao seguinte. Indo lá na família do boro, vocês vão ver que logo abaixo do boro a gente tem o alumínio, né? E aí vocês sabem que o alumínio ele é um metal. Então, olha só. Fazendo um tracejado aqui, ó, meio que na diagonal.
do alumínio para baixo, imagina. Faz um traçado aqui na diagonal do alumínio, meio que para baixo aqui. Então, vai passar mais ou menos aqui, ó. Alumínio, tá vendo? Galho, índio, você sabe o que é o alumínio metal. Agora, logo após aqui, eles, ó, o boro, o silício, o germânio. Esses aqui são semimetais, né? A semi. Agora, carbono, você sabe que não é. Fósforo, você sabe que não é. Selênio, entendeu? Então, ó, tomar cuidado aqui com alumínio. Então, alumínio, ele é metal, né? E aí, logo após eles aqui, ó, boro, silício, germânio, já são metais, né? Ou podem ser chamados também de semimetais, tá? Outro ponto também é o seguinte, ó. Esses semimetais aqui, né? A gente usa muito eles para fazer placa, né? De computador e tal. Porque eles não são nem muito condutores, nem pouco condutores, né? Eles são meio que semimetais. Por isso que existe aquela questão do Vale do Silício, né? É utilizado para fazer aquelas placas-mães, né? De computador, celular, enfim. Tá? Controle remoto, por aí vai. Então, aqui, pessoal, os ametais e aqui os metais, tá? Então, toda vez que você identificar que um ametal se ligando com metal, é ligação iônica. Ou seja, um deu elétron, o outro recebeu elétron. Outra característica da ligação iônica, além de dar e receber elétrons, é o seguinte. Esses compostos iônicos, que são assim chamados, quando você coloca eles dentro da água, tá? Eles vão sofrer uma dissociação, tá? Então, quando esses sais são colocados na água, eles sofrem uma dissociação, tá? E o que acontece? O que essa dissociação traz? Essa dissociação ela vai trazer ali justamente a questão de um átomo positivo e outro átomo negativo. Ou seja, se esses elementos eles são separados em meio aquoso, tá? Fica-se um com um elétron do outro, ou seja, um vai ficar mais positivo e outro mais negativo. Por que, professor, um vai ficar mais positivo e outro negativo? Todos os elementos eles têm a mesma quantidade de elétrons e de prótons, tá? Porém, os elétrons, como vocês conseguem ver no desenho aqui, ó, eles ficam mais para fora. Desta forma, um elemento, tá, ele vai dar e receber elétrons. Ele não mexe no número de prótons. Então, se ele não mexe no número de prótons, o que que vai acontecer? Se ele recebe um elétron a mais, ele fica mais negativo. E ao mesmo tempo, se ele perde um elétron, ele fica mais positivo, porque ele vai ter prótons a mais, certo? E aí, então, esses compostos eles geram cátions e ânions, que são chamados de íons, tá? Então, íons é isso. Os íons são aqueles que recebem elétrons ou dão elétrons, tá? Então, cátions ou ânions, sendo que cátion é um íon positivo e ânion um íon negativo. Tá? Além disso, pessoal, esses compostos iônicos, além de conduzirem eletricidade em meio aquoso, por formarem pólos, né, positivo e negativo, conduzindo eletricidade e tal, esses compostos também eles vão ter um caráter cristalino, ou seja, eles têm uma forma cristalina. Tá? Além disso, eles também são muito quebradiços. Tá? Além deles serem cristalinos, eles também são quebradiços. Dessa forma, pessoal, pensa um pouco. Quando você pega um composto iônico e joga ele no chão, por exemplo, ele vai quebrar, tá? Agora, já um composto molecular assim, pode ser que ele não quebre tão facilmente assim. Beleza? Então, essas são as ligações iônicas. Metal com ametal. Se eu tiver uma ligação agora metálica, por exemplo, ligação metálica, ela acontece entre dois metais, tá? Além disso, pessoal, essa ligação metálica ela vai gerar um mar de elétrons. Professor, o que é um mar de elétrons? Imagina o seguinte: dentro de uma barra de ferro, pessoal, tá? Ou de qualquer outro metal, você vai encontrar algo parecido com isso. Então, vários elétrons aqui espalhados, esses elétrons ficam aí rodando, pessoal. Eles vão e vêm, vão e vêm, vão e vêm. Por isso que é um chamado mar de elétrons, tá? Então, assim, imagina. Dentro de uma barra de ferro, então os elétrons ficam lá, um fio. Vamos pensar no fio do celular, né? Então, o fio do celular, por exemplo, feito de cobre, obviamente, então, ligação metálica, tá? Ele vai estar ali com o seu mar de elétrons, beleza? E aí, se você, por exemplo, pegar esse fio e colocar na tomada, ou seja, colocar ele para ficar sujeito a uma DDP, o que que pode acontecer? Então, se ele está sujeito a uma DDP, tá? Se ele está sujeito a uma DDP, ou seja, uma diferença de potencial, ele acaba pegando esses elétrons, organizando eles, e aí a gente já tem outro ponto, que é o quê? Elétrons organizados, pessoal, tá? Esses elétrons organizados, eles vão acabar fazendo o quê? Condução de corrente elétrica, tá? Então, elétrons organizados, andando federados, eles geram corrente elétrica, tá? Se eles estiverem desorganizados, é porque não tem corrente para organizá-los, né? E aí fica em forma de mar mesmo, tá? E o que vocês têm que saber sobre ligação metálica, né? Ah, só um ponto da ligação iônica que eu não falei.
Compostos que são iônicos, eles têm altos pontos de fusão e ebulição, tá? Geralmente. Então, geralmente eles são sólidos no meio ambiente. Agora, os metais, né, faz ligação metálica, é mais óbvio ainda, né? Obviamente, pessoal, o ponto de fusão e ebulição deles, ó, bem grande mesmo, tá? Ponto de fusão e ebulição de metais, grande. Exceto o gálio, né? O gálio e o mercúrio. Tá? Então, gálio e mercúrio são os únicos metais aqui que tem baixos pontos de fusão e ebulição. Os demais são altíssimos. Tá certo? E aí, por fim, a gente teria a ligação covalente, né? O que que a ligação covalente faz, pessoal? Então, ligações covalentes, elas servem pra gente ligar dois ametais, tá? E aí, nessas ligações, a gente vai estar fazendo o quê? Compartilhamento de elétrons. Então, lembra que a gente precisa completar um octeto, exceto o hidrogênio e o hélio, né? Então, tirando o hidrogênio e o hélio, todo mundo quer completar o octeto. E aí, o que acontece? Os elementos para fazer uma ligação covalente, ou seja, entre dois ametais, a gente simplesmente compartilha elétrons. Então, lembrar que compartilhar, pessoal, é de um e de outro. Imagina uma cama de casal, né? Quem dorme na cama de casal é o casal. Então, a cama é tanto do homem quanto da mulher, ou do homem, da mulher e da mulher, enfim. Tá? É, compartilhamento, vou compartilhar. E aí, pessoal, abrindo um parêntese, tá? Existe também a ligação dativa. E aí, qual que é a diferença de uma ligação covalente para uma ligação dativa? Então, vamos lembrar, ó, covalente é com C, né? Covalente compartilha, né? Covalente compartilha. Já a dativa, você dá? Não, você empresta. Tá? Aquela história do dado no emprestado, né? Porque se você dá ou receber, no caso, você está fazendo uma ligação iônica, né? Então, ligação dativa, pessoal, é um empréstimo de elétrons. Já viram essa? Essa é moderna, né? Então, empréstimo de elétrons. Como é que funciona esse empréstimo de elétrons, professor? Deixa eu mostrar para vocês, ó. E, pessoal, lembrar, né? Ligação metálica, obviamente, conduz energia elétrica, né? Ligação covalente, não, tá? Aqui, ó. Então, na ligação dativa, ó, presta atenção. A lógica é essa. Imagine esse enxofre, tá? O enxofre, pessoal, ele faz parte da família do oxigênio, ou seja, ele só tem seis elétrons na sua última camada, tá? Então, olha só, ele tem aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis. E o que acontece? Se ele só tem seis elétrons na última camada, esse enxofre, ele, na teoria, assim como o oxigênio, ele só precisa fazer duas ligações. Porém, o enxofre está fazendo aqui várias, né? Então, olha só. Enxofre danadinho, ó. Ele pega e já faz uma dupla ligação aqui com oxigênio. Até então, tudo bem. Então, até a primeira ligação feita é essa, tá, pessoal? O enxofre ele vem e faz uma dupla com oxigênio. E o que que acontece, ó? O enxofre ele acaba ficando com os oito elétrons e o oxigênio aqui embaixo também fica com os outros elétrons. Porém, pessoal, esse enxofre acaba ficando aqui, ó, com dois pares de elétrons livres. Como ele tem dois pares sobrando, meio que sobrando, né? Ou seja, não estou fazendo ligação, mas eu já estou com o octeto feito, então estou de boa. Esses pares aqui, então, eles podem estar emprestados para outro elétron, ou para outro elétron, para outro átomo, tá? Então, na ligação dativa, eu vou emprestar esse par aqui de enxofre para o oxigênio, tá? Então, eu vou emprestar o par do outro lado aqui também para o outro oxigênio. Dessa forma, né, se você tem, por exemplo, ali um SO3, né? SO3 é basicamente isso, ó. Ele vai fazer duas ligações dativas e uma dupla. Então, esse que é o raciocínio que vocês têm que ter. Tá? Pra vocês entenderem, ah, quando é que vai ter dativa? Ó, vou te dar outro exemplo. Agora com nitrogênio, pra você ver. O nitrogênio, ó. Observe, nitrogênio tem cinco elétrons na última camada. Tá? Nesse caso aqui, para fazer o ácido nítrico, né? Ele acaba fazendo aqui, ó, uma dupla com oxigênio, uma simples com outro. Aí você pensa, ó. A dupla com oxigênio já vai ter quatro elétrons aqui, né? Mais a ligação com oxigênio vai ter mais dois, então seis. E aí, o nitrogênio, pessoal, vai lembrar, ele tem cinco elétrons na última camada, ou seja, ele só faz três ligações. Então, o nitrogênio foi lá, fez a dupla com oxigênio, fez a simples com oxigênio, tá? Ele acaba ficando com um par de elétrons não ligantes. Esse par de elétrons não ligantes também pode fazer uma ligação dativa. E vai lembrar, pessoal, dativa só acontece em pares. Beleza? Até então, pessoal, tranquilo? Alguma dúvida? Se tiverem alguma dúvida, vocês perguntem, tá? Nesse aqui não. Então, vamos lá. E continuando nossas questões ali.
A mistura apresenta uma quantidade de átomos de enxofre maior do que a quantidade de átomos de ferro. Então, pessoal, vamos entender essa mistura, né? Ó, considerando a mistura de 50% de massa de limalha de ferro e 50% de massa de flúor de enxofre. Tá? Então, assim, ele deu 50-50. Aqui ele pergunta, ó, a quantidade de átomos. E vamos entender o seguinte, tá? Quando a gente fala limalha de ferro, o que eu estou dizendo? Vamos lá. Vocês lembram do magnetismo, né? Quando a gente pega, ó, isso. Limalha de ferro é como se fosse um pozinho do ferro, ó. Certo? Obviamente, pessoal, esse pozinho não é totalmente puro, mas é como se fosse, é tipo uma serragem de ferro. Não tem quando. Essa galera que trabalha com serralheria, né, eles também cortam muito metal, né? E aí ficam esses farelinhos, assim, ó, de metal mesmo, que cortou e tal. Tu varre e faz uma limalha dessa, né? O pessoal junta essa limalha, pessoal, às vezes até com ímã, tá? Vou mostrar pra vocês aqui com mais detalhe. Deixa eu pegar. Isso mesmo. Tá? Imagina, animal de ferro aqui. E aí, pessoal, lembrar que tudo que tem na natureza assim, tá? Nunca é puro, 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 mas isso aqui é como se fosse ferro, ferro mesmo, tá? E olha lá na questão. Ó. Ah, e a flor de enxofre também. Ele até falou aqui pra gente que a flor de enxofre é o S8, né? Só mostrar pra vocês aqui. Vocês têm essa imagem na cabeça, né? Flor de enxofre é isso aqui, pessoal. Pauzinho vai amarelo. Então tá aqui, ó. O pó de enxofre. Porém, pessoal, vamos lá. Voltando à nossa tabelinha amiga, né? O ferro aqui, ó, ele tem 26 elétrons aqui, né? 26 prótons, ou seja, o número atômico dele é 26 e a massa é 55, né? Já o enxofre. Ele vai ter número atômico 16 e massa 32. Tá? A questão pergunta, se eu misturar 50% de malha de ferro com 50% de flúor de enxofre, ambos podem ser separados pela adição de sulfeto de carbono. Apenas o último é solúvel. Dado o número de Avogadro, a mistura apresenta uma quantidade de átomos de enxofre maior do que uma quantidade de átomos de ferro. Na verdade, pessoal, o que acontece? Se eu tenho ali... Primeiro que ele não deu a quantidade exata, né? Tipo, quantas gramas seria? Aí você pode associar, tipo assim, ah, eu quero que seja 1.000 gramas, pode ser 1 tonelada. Ele não falou quanto que é essa massa, concorda comigo? Então você pode falar qualquer número. E aí, se você for para pensar é o seguinte, ó. Quantidade de átomos que ele quer, tá? Ele quer quantidade de átomos. Ele não quer, e aí no caso você tem que usar o quê? A constante de Avogadro, tá? E aí, assim, pessoal. Aqui ele não afirma pra gente, nem nega, ele não fala qual que é a quantidade em massa. Então é meio que difícil você calcular, e ele também não falou pra gente a pureza, tá? Então assim, ele deu algumas condições que meio que não tem como você calcular, tá? Então ele não deu a pureza, ele não deu a massa. Tem como deduzir isso tudo? Falar que é 100% puro e que 100% da massa ele vai estar sendo aproveitada também, tá? Que essa limalha de ferro é pura, então tipo, vou falar que é 50% mesmo, tá? E aí, mesmo assim, nesse caso, o que que a gente consegue notar? Tá? Como a quantidade de massa é de 50 para 50, quando você for fazer a constante de Avogadro, vai ficar tipo, quase a mesma coisa. Né? É como se fosse aquela história de tipo assim, o que que é mais pesado? Né? 1 quilo de algodão, 1 quilo de ferro. Né? Os dois têm o mesmo peso. Beleza? Dessa forma, pessoal, a 15 aqui, a letra A, tá? Tá falsa. Beleza? Na B. Para separar a mistura usando o sulfeto de carbono, executa-se a sequência. Então vamos lá. Aqui agora é a separação de misturas, né? Então voltando aqui, ó. Separação de misturas. Então, separar a mistura usando sulfeto de carbono, tá? Sulfeto ele falou pra gente aqui, pessoal, que é a mesma coisa que sulfureto, né? Então, sulfeto de carbono. E aí, pessoal, dica, tá?
Nomenclatura de sal, ou de íons, no caso, né? Lembrar de nomenclatura de íons, tá? A gente pode ter o ato, o eto e o ito. Tá? Qual que é a diferença? O ato, ele vem de um composto que era o quê? Ico. O eto, ele vem de um composto que era hídrico. Hídrico. E o eto, o ito, perdão, ele vem do oso. Ou seja, o sulfeto, eto, ele vem do hídrico, ou seja, ácido sulfídrico, que é simplesmente o HS. Tá? E aí o que acontece? De carbono, né? Então, o sulfeto seria simplesmente o S, né? Aqui tem um 2, tá, gente? H2S. Então, S menos 2. O carbono, né? Ele também fica mais 2 e acaba formando. Já tô dando spoiler aqui, né? enfim, tá? Mas lembrar, o carbono ele faz quatro ligações, né? Na última camada, certo? Então, o carbono ele faz quatro ligações, quer dizer que o íon dele, se o sulfeto ele é negativo, quer dizer que o íon do carbono tem que ser positivo. Então, imagina, ó. Sulfeto, pessoal, é menos 2. Como é que vocês sabem, professor? Bruxaria, não. Lá na prova de vocês vai ter uma tabela periódica. Vocês vão lá no final da prova, vão olhar a tabela e vão olhar aqui, ó, carbono. Carbono, ele é de tipo família, ó. Família 1A, 2A, 3A, 4A. Carbono é família 4A. Se ele é família 4A, quer dizer que ele tem 4 elétrons na última camada. Entendeu? Outra coisa, o enxofre. Enxofre é família 6A, tá vendo? Então quer dizer que ele tem 6 elétrons na última camada. Ou seja, ele faz só duas ligações. Né? E aí se sabe, né, por causa do oxigênio, por causa do enxofre, né, qual que é o nox aqui dos calcogênios? É menos 2, né? Então, olha só, na hora de fazer a montagem lá, o S é menos 2. E o carbono, pessoal, ele vai ter que ficar positivo, ele vai ser mais 4. Tanto que quando tu vai formar o sulfeto de carbono, tá? O sulfeto, ó, eto, vem do hídrico. E aí, no caso aqui, o ácido sulfídrico seria o H2S, né? H2S. O ácido, por exemplo, sulfuroso seria o H2SO3, entendeu? E o ácido sulfúrico seria o H2SO4. Então, como o íon aqui, ele não termina em ato nem ito, ele termina em eto, então ele vai ser o H2S. H2S, então, quer dizer que o enxofre é menos 2, carbono é mais 4. Quando você for cruzar aqui, ó, vai passar o mais 4 para cá, o 2 para cá, vocês vão dividir isso aqui por 2, né? Vai ficar como? Vai ficar CS2. Tá? Então, CS2. Dessa forma, já exclui a última aqui também, né? O sulfeto de carbono é um composto molecular de fórmula CS? Não, faltou o 2 aqui, né? O counter strike. Tá? Então, bom que já matou a primeira e a última. As do meio, pessoal. Então, vamos lá. Para separar a mistura usando o sulfeto de carbono, tá? Que é o CS2, executa-se a sequência: dissolução fracionada, filtração e destilação. Pessoal, o que é uma dissolução fracionada? Tá? Vamos lá. Vamos pensar, pessoal. Ele também falou outra coisa para a gente também, que é bem interessante. Em um dos exemplos, ele cita que uma mistura de limalha de ferro com flúor de enxofre, sendo coberta por terra para plantar grama, no ambiente fértil e nas devidas proporções, seria o Vesúvio entrando em erupção. Então, tipo assim, quer dizer que está ali louco para florescer, né? Mas para uma mente científica, trataria de uma simples reação exotérmica de síntese de sulfeto de ferro. Então, pessoal, a gente vai juntar ali limalha de ferro com o enxofre, eles vão reagir e vai formar o sulfeto de ferro, entendeu? E aí, no caso, ele fala que essa reação é exotérmica. E aí, pessoal, só para revisar. Exotérmico quer dizer que eu vou liberar energia. Endotérmico quer dizer que eu vou absorver energia. Tá? Então, ó, para separar a mistura, vamos lá. Dissolução fracionada, ele também fala para a gente que o negócio da diluição, entendeu? Ah, ele fala aqui, ó.
Parará, ele fala que o sulfeto de carbono, apenas o último, é solúvel. Ou seja, sulfeto de carbono, ele é solúvel. Eu vou ter que misturar os dois para formar o sulfeto de ferro, tá? Então, assim, depois que tiver tudo misturado, pensa um pouco. Eu posso fazer uma dissolução fracionada, tá? Ou seja, pessoal, eu vou diluir em frações. Ó, imagina o seguinte, ó. Eu tenho um composto que não dilui na água e outro composto que dilui. O que você faz? Você dissolução fracionada, tá aqui, ó, água, açúcar, por exemplo, e areia. Aí você sabe que a areia não dilui em água, mas o açúcar dilui. Aí tu pega e joga a água, entendeu? Essa água ela vai diluir o açúcar, vai decantar a areia, tá? Aí você pega, tira a água com açúcar, entendeu? E o que está em repouso que você vai retirando. E aí você pode depois, por exemplo, colocar mais água e ir retirando, tá? Mas é basicamente isso. Então, tipo assim, você vai diluindo em proporções. Vai colocando um pouquinho, separa um pouco. Coloca um pouquinho, separa um pouco, ó. E aí depois eu vou ter que fazer o quê? Um processo de destilação, obviamente, né? Para você separar isso. Neste caso aqui que eu mostrei para vocês, né? E aí aqui então, beleza, ó, ele vai diluir primeiro, fazendo dissolução fracionada. Aí ele vai, o que que vai sobrar são coisas que não são solúveis nessa água, tá? Aí ele vai pegar e vai filtrar isso aí, beleza? Pera, ó, pensa um pouco, ó. Toda vez que vocês se depararem com essa situação, né, tem uma coisa solúvel e uma coisa insolúvel, certo? Então tem um solúvel e outro insolúvel. Esse último que é solúvel, você vai jogar água nele para ele se misturar com a água, entendeu? Aí ele vai se misturar com a água. Beleza. Depois que ele se misturou com a água, como é que você vai separar ele da água? Por destilação. Então é bem simples, pessoal. É que nem aqui, imagina. Se eu tivesse só areia e açúcar. Se eu jogar água, eu não vou diluir o açúcar e a areia não vai diluir? Essa que é a ideia da dissolução fracionada. Eu tenho um composto que dilui na água e outro que não dilui. Então, tipo assim, areia e sal, por exemplo. Aí eu jogo a água, o sal mistura com a água, a areia fica. Você filtra a areia e depois faz o quê? Destila a água com sal. Aqui tá todo o processo para vocês, ó, na real. Ó. Então, só fazer uma dissolução fracionada, tá? Que aí, no caso, depois disso, você vai filtrar a parte que é apolar. E o que sobrar, você vai ter que evaporar, ou seja, vai ter que fazer uma destilação. Tá bom? Lembrar que destilação a gente vai separar duas misturas por meio. Uma mistura, né? Quer dizer, dois compostos por meio do seu ponto de ebulição e fusão. Tá? Então aqui, pessoal, tá perfeito. Beleza? As duas coisas não se misturam. Você jogou água, diluiu o que é solúvel. O que não é solúvel, você vai filtrar. E aquele solúvel que ficou misturado na água, tu pega aí e destila ele. Então aqui está perfeito. E na C, né, a destilação do sulfeto de ferro no texto é inexata, pois existem dois tipos. Exatamente, né? A descrição do sulfeto de ferro, né, é inexata. Eu estava falando para vocês, ele não fala qual que é o sulfeto que ele quer, tá? Ele não fica muito específico aqui para a gente, então verdadeiro também. Show de bola, galerinha! Até aqui alguma dúvida? Deixa eu ver vocês lá no chat. Tranquilo, galerinha? Até aqui sim, né? Claro, Marcela, com certeza. Vamos voltar lá ver. Olha só, na D é o seguinte, ó, o sulfeto de carbono é um composto molecular de fórmula CS, tá? Vamos lá, ó. Sempre, pessoal, que vocês tiverem que montar essas moléculas e tal, entendam o seguinte, ó. Olhem sempre aqui no final, ó, se termina em eto, em ato ou em ito, tá? Como aqui é sulfeto, a gente sabe que o eto vira hídrico, né? Como é que é o macete, pessoal? O xico é chato, ou seja, ico é ato. Gostoso é o pirulito, ou seja, ito é oso. E com fidrico, nome meto. Então, hídrico, eto. Então, olha só. Sulfeto, eto, ele vem de algum ácido que era hídrico. E aí, neste caso, pessoal, o hídrico quer dizer que ele só tem hidrogênio.
O NOx do enxofre é menos 2. O NOx do hidrogênio é mais 1. Entendeu? Quando a gente cruza aqui, vai ficar H2S. Tá? Dessa forma, pessoal, vamos pensar agora no carbono. O NOx aqui do enxofre continua sendo menos 2. Só que o NOx do carbono é mais 4. Tá? Dessa forma, pessoal, para isso aqui dar zero, como é que eu tenho que fazer? Vou ter que colocar dois enxofres aqui. Então, eu vou jogar o 4 para cá e o 2 para cá. Eu vou dividir isso aqui por 2, vai ficar como? C1S2. Tá? Então, era C1S2 e não só CS. Entendeu, Marcelo? Tranquilo? Entendeu, né? Beleza. Vamos lá para 16. A anxantina, né, é um carotenoide responsável pela coloração do rosa ao vermelho da carne do salmão e é encontrada em crustáceos que servem para alimento para ele. Assim, os salmões do cativeiro, em geral, são alimentados com razão por seus corantes. Isso aí acontece muito, pessoal. O que acontece é o seguinte, galera faz muito salmão de atum, sabe onde dessa? Ou não? Galera safada, como é que eles fazem? Ficar esperto na hora que vocês forem comprar salmão no mercado. Eles pegam o atum, que é mais barato, obviamente, e dão ração rosa para eles. A carne dele fica rosa. Foda, né? Enfim, isso acontece, pessoal, por quê? Esses carotenoides, tá? Principalmente no caso a astaxantina, né? Ele é uma substância apolar, ou seja, ele vai aderir ao seu tecido, que é uma beleza. Ele gruda na pele que nem creme duro, entendeu? E aí, tipo assim, grudou na pele, quer dizer que ele é apolar. Nesse caso, ele vai grudar no músculo, né? Então, ele vai dar toda aquela coloração no músculo. Mesmo pra gente, pessoal, nossos músculos, né, eles não são vermelhos, assim, nossa carne é vermelha. Isso acontece justamente pelos carotenoides também, tá? E aí, só pra lembrar, pessoal, esses pigmentos, eles também, inclusive, estão na pele, né? Se vocês forem observar, por exemplo, o Donald Trump, né? Às vezes ele tá laranja, assim, dá a impressão que ele tá laranja, às vezes. Isso não é impressão, pessoal. Realmente, ele é rico em carotenoide, né? A gente tem carotenoide na pele, tá? Ok. E aí, vamos lá. Aí ele coloca aqui pra gente, ó. Cadê o... Deixa eu só esticar essa foto aqui. Show. Então, pessoal, ele falou, tá? E agora vamos ver o que ele realmente está precisando nessa questão, tá? Então, ele deu pra gente aqui, pessoal, uma puta de uma molécula orgânica, tá? E aí, pessoal, assim, ficar esperto, não só na Univ, tá? Mas, assim, quase todos os vestibulares para medicina caem química orgânica, tá? Se eu não falar todos. Até então, todos, né? E aí, assim, pô, o que é que vocês precisam saber aqui para unir, tá? Tem que saber, pessoal, contar carbono, tá? Eu sei que aqui não está pedindo, mas vamos botar a forma molecular dela para a gente treinar, tá bom? Hibridização, isomeria, tá? E funções. Se dentro de orgânica você souber contar carbono e hidrogênio, ou seja, tirar a forma molecular. Identificar isomerias, principalmente isomerias cis e trans e isomeria óptica. Saber identificar a função orgânica. Tá? Só disso, hibridização. Só disso já está bom demais. Então vamos revisar, olha só. Primeiramente, em relação às funções. Depois cis e trans e tal. Tá? Então vamos lá, pessoal. Primeiro, identificação de funções, né? Vamos lá. Aqui é bem, bem bizuzão. Lembrando que a gente vai fazer várias revisões dessa, pessoal. Fiquem tranquilos, tá? Então. Então, primeiro aqui, pessoal, vamos lembrar das funções que são oxigenadas, tá? Quais são as funções oxigenadas pertencentes às nossas funções orgânicas, né? Então, vamos lá.
A gente vai ter primeiramente, pessoal, o álcool, tá? O álcool ele vai ser representado pelo OH, ou seja, a hidroxila, tá? Então, o álcool ele é representado pela hidroxila. O ácido carbônico ele é representado por essa hidroxila mais uma carbonila. O que é uma carbonila, professor? É o C-duplo-O. Então, o ácido carboxílico é C-duplo-O-OH, ou seja, carbonila com hidroxila, por isso que a gente chama isso aqui de carboxila, tá? O aldeído seria essa carbonila, só que no meio da cadeia, e cetona, ou perdão, no, na ponta da cadeia, né? Então, aldeído nas pontas, e cetona no meio da cadeia, tá? Então, carbonila ou é cetona ou é aldeído, tá? Hidroxila é álcool ou fenol ou enol, tá? Já falo sobre esses outros dois. Ácido carboxílico é a carbonila mais hidroxila. Sais orgânicos, pessoal, eles vão acontecer quando a gente pega esse ácido carbônico e manda ele neutralizar com uma base. Lembra que as bases elas são feitas de metais, né? Então, uma base que reagindo com ácido carboxílico gera um sal orgânico, tá? Por isso que aqui geralmente é um metal. O fenol também, né? O fenol está aqui representado por esse anel aromático e a hidroxila. Então, ele basicamente é um álcool, pessoal, que está dentro de um anel aromático, tá? Álcool ligado a qualquer outro ciclo, ele não é fenol, tá? Ele tem que estar ligado ao anel aromático. O éter é quando a gente tem um heteroátomo de oxigênio no meio da cadeia de carbonos, tá? E por fim, o éster e o enol aqui, né? O éster, ele vai ser uma mistura de ácido carboxílico e álcool, tá? Então, éster é ácido carboxílico com álcool. E vai ter essa conformação aqui de C-duplo-O e o radical, tá? E por fim aqui, né, pessoal, o enol é quando a gente tem aqui, ó, C dupla C ligada a uma hidroxila, ou seja, quando tem uma ligação em, né, ou seja, uma ligação dupla entre carbonos e diretamente ligado a ele uma hidroxila. Então, essas aqui são as principais funções oxigenadas, pessoal, vocês têm que estar sabendo identificar elas, né, bater o olho e identificar. E as funções nitrogenadas são mais fáceis, né? Então, funções nitrogenadas, ó. A gente vai ter as principais, né? Vai ser a amina, a amida e os nitrocompostos, tá? Então, assim, a amina, pessoal, é quando a gente tem um nitrogênio no meio da cadeia e apenas isso, tá? Então, esse nitrogênio ele pode ser uma amina primária, secundária ou terciária, ou seja, ela pode estar se ligando a um carbono, a dois carbonos ou a três, tá? E aí, essas aminas, elas são simplesmente um nitrogênio no meio da cadeia. Assim como o éter é simplesmente o oxigênio no meio da cadeia, entre carbonos, né? A amina é um nitrogênio ali como heteroátomo. E aí, lá na oxigenada, a gente tinha o éster, que era o C-duplo-O e radical, né? Aqui, nas nitrogenadas, a gente vai ter a amida, que é o que equipara, né? O paralelo a isso, tá? Outras duas funções que a gente tem, que vale a pena a gente citar, que é o seguinte, é a nitrila, que é o que forma ali o C-tripla-N, tá? Então, C-tripla-N é uma nitrila, tá? Às vezes, isso aqui está escrito como cianeto também. Tá certo? E a gente também teria, no caso, os nitrocompostos, né? Que seriam os NO2, NOX, tá? Outro ponto também que vocês precisam saber, pessoal, é o seguinte, tá? Dentro de isomeria, tá? A gente vai estudar três tipos de isomeria. A gente vai ter isomeria plana, isomeria geométrica, e aí dentro dessa isomeria geométrica, a gente vai ter a isomeria cis e trans, né, que é a geométrica de Pfaff, e a isomeria óptica, né, que são os carbonos enantiômeros, né. Então vamos lembrar, isomeria métrica cis e trans, tá? Então olha só, na geometria cis e trans, o que é que vocês têm que ficar atentos? Pode acontecer com carbonos vinil, né, o que é um carbono vinil? É um C dupla C. Ou pode acontecer entre um ciclo, tá? De qualquer forma, vocês têm que ficar atentos aos ramos desses carbonos. Por quê? Cada carbono desse vai fazer duas ligações, certo? Vocês vão ter que ficar de olho nas ligações que esses carbonos fazem. Ou seja, se esse carbono ele faz um aqui, ó, uma ligação com um elemento mais pesado para cima, uma ligação com mais leve para baixo, e do outro lado, o mais pesado para cima e o mais leve para baixo, se os dois pedaços ficaram para cima ou os dois pedaços ficaram para baixo, a gente vai ter uma conformação cis. Caso for invertido, né, um de mais massa embaixo e outro de mais massa em cima, a gente teria um trans. O mesmo pode acontecer dentro de ciclos, tá? Então a gente também pode estar formando essas isomerias, tá? Geométricas, cis e trans, com o ciclo. Outro ponto também que vocês têm que saber é o seguinte, tá? O cis, a gente pode também chamar ele de Z, tá?
E o trans, a gente também pode chamar ele de é, tá? Aqui, ó. Então, lembrar, o cis pode ser chamado de z, tá? E trans é. Então, se você vê assim, z não sei o que, sabe que é cis. Ou é não sei o que, sabe que é trans, tá? Outro ponto importante, pessoal, saber o que é uma isomeria óptica, né? E no caso é o que forma os carbonos quirais, tá? Então, pessoal, toda vez que eu tiver um carbono, que esse carbono ele faz quatro ligações e que essas quatro ligações são ligações que são diferentes, tá? Esse carbono ele acaba sendo um enantiômero, beleza? Então, carbono enantiômero. E aí, o que acontece? Tem que ser quatro ligações e as quatro ligações têm que ser diferentes. Olha aqui, pessoal. Ó. Ele se ligou aqui, ó, um CH3, OH, hidrogênio e C dupla OH. Então, são todos são diferentes. E aí, quando a gente tem essa isomeria, a gente vai criar enantiômeros, ou seja, a gente cria um destro e um levo, ou seja, direita e esquerda. É que nem nossas mãos, pessoal. Elas parecem semelhantes, elas são espelhadas uma na outra, porém elas são diferentes. Se você for ver, a esquerda é esquerda e a direita é direita. Os polegares são diferentes, tá? Ou seja, elas parecem, mas não são, são enantiômeros. Show? Tá. E olha só, ele já pergunta aqui, ó. Na cadeia aberta, né? De todas as duplas ligações, apenas quatro apresentam isomeria Z. Isomeria Z, pessoal, vocês acabaram de aprender. Isomeria o quê? Cis. Certo? Então, aqui, isomeria cis. Então, vamos procurar, pessoal. Ó. Entre esses dois carbonos aqui, vai ter isomeria? Vai, ó. Então, aqui, imagina, tem um carbono, tem outro carbono, tá? Quem não está visualizando, eu vou deitar aqui para vocês verem. Então, agora sim, né? Ó, um carbono aqui, outro carbono aqui, ó. Então, observem que aqui embaixo vai estar a maior massa, aqui a menor massa em cima, e do outro brother aqui, ó, o de maior massa está para cima, tá vendo? Que é toda essa cadeia zona lá para cima ali, ó, tá vendo? Então, esse carbono aqui, ele tem uma conformação trans, tá? Vamos visualizar? Deixa eu voltar de coisa para cima de novo. Tá? Então, esse aqui, ó, ele é trans, ou seja, ele é o E, né? Trans, é. Agora aqui embaixo, ó, vamos lá. Aqui também, ó, tem um carbono aqui, outro carbono aqui, né? Ó. Então presta atenção. Para cima aqui ele se liga com hidrogênio. E aqui também, ó, para baixo hidrogênio. Ou seja, os de maior massa estão trans também. Então esse também é trans. Esse também aqui, ó, vamos ver. Ó. De maior massa está para cima. Aqui parece que está para baixo mais um E, aqui é só CH3. Só que aqui para cima vale bem mais do que CH3, né? Que é esse pedaço todo da molécula aqui, né? Então, ó, aqui também, ó, tem um para cima e aqui um para baixo, ó. Aqui também é trans. Todos aqui eu acho que vai ser trans. Esse também é trans, ó, um para cima e um para baixo. Esse aqui também, um de mais para cima e para baixo, trans. Trans também. Agora aqui, ó, vamos ver, ó. Para cima e aqui para baixo, também trans, aqui também trans, então meio que trollou, né? Aqui ele fala que todas as duplas ligações, apenas quatro apresentam isomeria Z? Não, nenhum, né? Acho que no máximo aqui, ó. Também não. É, tudo trans. Falso. Tá? Na B, ó. É, a molécula possui um total de 12 carbonos com hibridização sp3. Então, como eu falei para vocês, pessoal, também tem que saber hibridização, tá? E como é que a gente faz as hibridizações? Ó, vamos recordar. O carbono, ele faz quatro ligações, de acordo com o princípio de Kekulé, certo? Então, assim, ele pode fazer essas quatro ligações simples, ele pode fazer uma dupla e duas simples, ele também pode fazer aqui, ó, duas duplas. Uma tripla. Uma simples. Tá, e vamos lembrar. Se ele fizer as quatro ligações e as quatro ligações são diferentes, ele tem a hibridização sp3.
Se ele estiver fazendo uma dupla e duas simples, a hibridização dele é SP2. Se ele fizer duas duplas ou uma tripla e uma simples, a hibridização dele vai ser SP. Tá? Então vamos pensar, ó, do total de 12 carbonos, hibridização SP3. Então, você tem um total de 12 carbonos de hibridização SP3. Então, SP3, entenderam, né? Quatro ligações simples. Tá? Então, vamos caçar. Né? Até mudar de cor aqui. Vamos procurar esses carbonos, né? Porque olha só. Aqui, ó, quatro ligações simples, né? Então, SP3. Também, quatro ligações simples, SP3. Aqui, ó, quatro ligações simples, ó, SP3, SP3. Aqui também, ó, SP3. Esse aqui vai ser SP2, ó, porque ele tá fazendo uma dupla e duas simples, ó. SP2, SP2. Agora aqui na ponta, SP3 também. Aqui também, ó, dupla, então SP2, SP2, SP2. Aqui é SP3. SP2, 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 SP2. SP3. SP2, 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 SP3. SP2, SP2. Estão entendendo que SP2 é dupla e duas simples, né? Então, uma dupla, duas simples, tal, uma dupla, duas simples. Aqui também, ó. Quatro simples, então. SP3. E continua, né? Dupla, dupla, dupla. SP3. SP3, SP3, SP3 e SP3, SP3. Agora vamos contar, né? Vai ficar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então são 16 carbonos com hibridização SP3. Então aqui também está falso. Na C. A molécula apresenta funções cetona e álcool, e essa última com isomeria óptica. Isomeria óptica, pessoal, é o carbono quiral, é aquele que vai ter quatro ligações, são ligações diferentes, tá? E aí vamos lá. Aqui, se vocês forem dar um zoom, né, as duas pontas elas são iguais, mas olha só. Esse anel, ele não é um anel aromático. Por que, professor, ele não é aromático? Observem que ele só tem uma dupla, ó. Ele não tem o resto das outras duplas, né? Então ele não é aromático, ele é um círculo. Dessa forma, isso aqui é uma função álcool. Tá? E aqui, ó, é uma função cetona, porque está no meio da cadeia, né? O carbonilo no meio da cadeia, cetona. Hidroxila ligada ao carbono, álcool, né? Então, cetona e álcool, aqui também é cetona e álcool. Ele também já fala o seguinte, ó. E essa última com isomeria óptica. Por quê, ó? Esse único carbono que a gente vai ter que quiral aqui mesmo, nessa molécula, é bem esse carbono bem aqui, ó. Que está ligando esse álcool. Por quê? Ó? Observa ele. Ó. Ele se liga com o álcool, se liga com o carbono aqui embaixo, né? Com essa cadeia toda. Se liga com essa cadeia toda aqui em cima, que é diferente, e mais o hidrogênio, ou seja, esse aqui é o único carbono quiral. Tanto aqui. Aqui não vai ser quiral porque os dois são iguais, os dois metis aqui, tá vendo? Aqui ele está ligando com hidrogênio, aqui ele está ligando com hidrogênio. Aí aqui também não dá, mas aqui embaixo dá, aqui também de novo quiral. Ó. A gente tem duas moléculas quirais aqui, né? Duas isomerias ópticas. Tá? Perfeito. Então, verdadeiro. E na D, ó, a molécula é bastante solúvel em água. Pessoal, para ser solúvel em água, tá? Ele vai ter que ter o quê? Hidroxilas, mas muita hidroxila. Quanto mais hidroxila, mais solúvel. Tem como falar que ele é bastante se ele só tem duas, né? E todo o resto da molécula é apolar. Então, nunca se esqueçam disso, pessoal. Hidrocarbonetos. Eles são apolares, tá? Ou seja, eles são insolúveis em água, dessa forma que está falso. Que for bastante solúvel, não, né? Se fosse um pouquinho, aí talvez, né? Pode desses hidroxilas aqui, tá? A única parte que é solúvel, a única parte que é polar, né? Seria hidroxila. Tá? Show de bola, galera! Até aqui alguma dúvida?